E aí, galera, tudo bem? Hoje aqui no canal trago uma review pra vocês, uma coisa meio diferente que eu não vou fazer, essa vai ser uma única. É o celular que eu sempre uso e acho que muitos talvez estejam em dúvida, mas espero ajudar. É uma review do celular Moto G. Ele é um dos celulares mais vendidos no momento, assim, da Motorola. Foi daí o celular mais vendido da história da Motorola, pelo baixo custo dele. E não é o celular mais barato que tem, mas ele tem um bom preço e uma configuração muito boa, que roda muitos jogos, aplicativos como Facebook, Skype, esses aplicativos de dia a dia, de rede social e internet. Internet ele se dá muito bem. Deixa eu entrar aqui. A internet, ele funciona como todo celular. A bateria pode durar até 10, 8 horas em navegação, assim, uso moderado. E um uso forte, assim, um uso excessivo pode dar até 6 horas a bateria. Ela é uma bateria de 2.070 mAh. O celular tem quatro versões. Uma de um chip, single chip, R$ 650, 8 GB. Dois chips, 8 GB, R$ 700. E a versão que eu estou usando, a Colors Edition, que vem quatro capinhas, 16 GB e dois chips, ele é... É R$ 799, R$ 800. E a com fone de ouvido, que vem 16 GB dual chip e um fone de ouvido, só uma capinha preta. Só o Colors Edition que vem todas essas capinhas, tá? E tem agora a versão limitada da Motorola, edição limitada, que é a Moto G Brasil, que é a Colors Edition, só que em vez de vir capinha amarela, vermelha, preto e branco, ela vem uma capinha personalizada pela Copa do Mundo, é da Motorola. É com o tema da Copa do Mundo. E assim, essa review é mais para mostrar se ele tem um bom processamento, já que isso aqui é um canal de jogos, né? A pergunta assim, o Moto G é bom para jogos? Sim, ele funciona muitos jogos, assim, não na configuração máxima. É como se fosse um PC médio, assim, ele não é, ele é um PC que roda jogos bons. Só que não tudo no máximo, né? É mais ou menos isso, assim. Se você usa só para acessar a rede social, ele é muito bom, a velocidade dele é muito boa, ele tem 1 GB de memória RAM, um processador Qualcomm Snapdragon de é um processador é um quad-core de 1,4 GHz. Ele é bom, ele é até melhor que o do Moto X, da versão é o como se fosse o irmão mais velho do Moto G, só que ele tem umas assim, ele peca em desvantagem por causa da memória RAM, que é 2 GB do Moto X e do Moto G apenas 1 GB. Eu vou mostrar pra vocês aqui alguns jogos, assim. O básico ele funciona muito bem. Ver vídeos no YouTube também, assim, ele funciona muito bem. Só um momento aqui, peraí. Ver vídeos no YouTube ele pega muito bem. Navegar na internet também, que eu esqueci de ligar o Wi-Fi. Pronto. O toque dele é muito bom, assim, não tem atraso, quase é o mínimo atraso. E ele é um celular que dá pra fazer multitarefas, né? Tem aqui a aba. Ele não dá problema por abrir várias janelas. Eu vou mostrar aqui pra você esse jogo, já fiz um vídeo já faz tempo, já não nesse canal. Esse jogo ele é um jogo que não é pesado, é o Mini Rush, mas assim, o gráfico dele, assim, você tem que instalar peraí, vou mostrar aqui pra vocês. Tem que instalar um gráfico, assim, pra rodar o jogo, senão ele não funciona. Peraí. Meu malvado favorito, apesar do jogo tá 20 mega, você tem que instalar uns dados extras pro jogo funcionar. Aqui é o Minion Rush. Ele pesa, olha, ele já usou 631, ele já tá pesando 631 mega. Apesar de ser um jogo que é leve, assim, parece ser leve, ele vai aumentando o tamanho. Para processar ele é muito fácil, ele processa muito bem. Celular tem celular que ele dá umas travadinhas pelo gráfico ou pelo processador, ou pode ser também pela memória RAM se você abrir muita coisa. Mas celular daqui ele se dá muito bem, abrindo várias abas como o YouTube, abrindo, eu digo assim,
abrindo abas no YouTube, na internet nesse jogo. Opa. Cadê? Deixa eu pular um pouquinho aqui. Senão cansa a mão também. Ele é um celular muito bom. Só se está em dúvida se ele funciona bem para jogos, assim. Funciona muito. Sim, né? Tem celulares que rodam melhor, como o S5, o Note 3, o iPhone 5, o 5S, 5C, mas esses celulares que eu tô citando, eles custam mais de R$ 1.000, assim. O Note 3, o S5 e o iPhone 5 custam mais ou menos, acho que uns. Ou mais de 2.000, né? Sim, já dando uma média. Eles são bem mais de 2.000. O Note 3 é o mais caro de todos, pode chegar até 2.800. Mas, assim, ele tem uma configuração melhor até. Muito melhor, né? Pelo preço. Mas esse aqui quebra um galho. Só isso que eu posso dizer. Esse jogo aqui, eu vou morrer aqui logo. Pra funcionar, ele roda suave, né? O jogo roda bem, não, nenhum travamento. Só que eu vou mostrar um jogo pra vocês que eu vou fazer uma análise também logo. Eu não sei quando eu vou postar esse vídeo. Mas logo logo eu vou também tentar trazer uma análise do jogo. Esse jogo eu já fiz, mas é o Sonic All-Star Racing Transformers. Esse jogo é o Sonic. Ele é pesado, ele pesa 700 mega. Sim, o jogo mesmo, você quando baixa ele diz que é 700 mega. E ele tá gratuito, assim. Eu acho que ele era pago antes. Tem outros jogos também, eu vou trazer o Bandits. É um jogo de corrida muito legal, como se fosse o Wii Surf, só que de carro. O Muçulmano Game eu trouxe já. Jogo que deu muito, foi muito bem, assim, visualizado, muitas pessoas visualizadas. Só um momento. Ele precisa. Cadê? Ele precisa entrar na Google Play, assim, se você quiser registrar ele. Desculpa a demora. Aí. Tá entrando o jogo. Ele funciona bem, só que tem uns toques, não o celular, mas o jogo ele não responde bem. Tipo, você toca na tela, o jogo não responde. Isso aí já é um problema do jogo, não é do celular. Eu vou dizer só que você ganhando corrida, você ganha dinheiro. E com o dinheiro você compra novos personagens. A única coisa ruim é que ele cobra, por exemplo, não em dinheiro real, mas ele cobra você correndo nos níveis mais difíceis. Eu tô correndo fácil, eu vou ganhar provavelmente. Tem tudo isso de personagem, eu tô com o Sonic já, né? Eu comprei ele. Tem vários personagens. Alguns você tem que comprar com dinheiro real, você comprar um pacote. Que só vende ele por dinheiro real. E tem o VIP, assim, tem vários pacotes da Sega, que eu acho que não foi muito legal fazer um jogo, por exemplo, antes de dar pago, você tem que pagar por isso também. Agora ele ficou gratuito, eu não sei se ele adiciona, por isso que eles adicionaram propaganda. Sei lá, até você pode pagar para remover propaganda. Isso eu acho absurdo. Você devia ter, não devia ter propaganda, ou já que o jogo é gratuito, colocar no mínimo, né? Assim, colocar alguma coisa, porque ele é gratuito e não te obrigado a comprar, né? Esse é o ideal dos jogos, mas a Sega não fez isso. Olha, ele roda super bem, nenhuma lag, nada. E esse Sonic, ele é como se fosse um Mario Kart do celular, né? O Sonic Race Transformer, ele tem para a versão Xbox também, só que ele é diferente do, não é o gráfico, assim, é o
O que você pode fazer é diferente. Posso pegar para me ajudar? Droga, derrapei demais. Oh, esse que daí que ele soltou é tipo como se fosse uma mina. O pessoal tá violento hoje aqui, hein? Acertei. É, desculpa, eu disse uma mina. É como se fosse um balãozinho assim, que ele acerta a pessoa. E eu posso jogar pra trás também. Opa. Vamos lá. A única coisa que eu tenho que dizer é que o celular é muito bom para jogos. Se você está procurando para jogar ou para fazer coisas mais pesadas, isso é esse celular é muito bom, eu recomendo. Tá? Bem, acho que eu já vou finalizando, senão o vídeo vai ficar muito longo. A única coisa que o jogo não responde muito bem os toques. Tá? Vou mostrar rapidinho para vocês a câmera. Câmera não é das melhores, tá? Ela é razoável, assim, você quer tirar foto, ela até quebra o galho. Isso aqui é o foco automático. Então, qualquer lugar da tela tira uma foto. Bem, o detalhe dela não é um dos melhores, assim. É 5 megapixels só de câmera. Mas ela funciona muito bem. Tá? Então é isso aí, galerinha. Muito obrigado por assistir. Se curtiu, dá um like. Inscreva-se no canal. Adicione ao vídeo aos favoritos e compartilhe. Isso ajuda muito na divulgação. E eu vou tentar trazer o mais rápido possível esses jogos, como Bandits, o Sony Racing, tá? Então é isso aí, galerinha. Muito obrigado por assistir de novo. Falou. Até o próximo vídeo.